mostrar aqui pra vocês um pouquinho desse flash, né? Yongnuo. Tenho dois flashes desse. Já abri a caixa, né? Tal. Na verdade, não vem muita coisa dentro deles, né? A base, essa basezinha aqui a gente vai, inclusive, tá usando ela, né? Uma basezinha. Manual. Né? E ele vem mais o parasol também, né? Vem um parasolzinho ali junto com ela, tal. Bem interessante assim de para você usar. OK. Algumas, ele vem com essa proteção. Esse rebatedorzinho dele que vem atrás, né? Rebatedor aqui. Yongnuo digital. Ela mostra aqui, não sei se você consegue ver bem certinho. A questão referente a... Deixa eu ver assim. Aqui mostra a nomenclatura dos ângulos, né? Quanto de ângulo. A abertura dessa palheta. Aqui tem também, ó, esse pequeno dissipadorzinho, né, que pode trabalhar para dissipar a iluminação também, para dar uma, não deixar a luz tão dura, né? Parte aqui toda do manual dele, né? Toda a parte da do digital dele. Vou dar uma mostrada um pouco nessas funções que ele tem, talvez para poder ver melhor. Local aqui para colocação das pilhas, né? São quatro pilhas, quatro dessas pilhas aqui. Particularmente eu não gosto da utilização de pilhas, mas como ele vem com utilização de pilhas, isso aqui provavelmente seja para você conectar aqui a parte toda de rádio flash e tudo mais, né? Para usar, né? Confesso que eu usei ele muito poucas vezes. Sapata, sapata bem simples, bem interessante. Deixa eu montar aqui as pilhas. O que eu não gosto das pilhas é a posição, que eu acho assim bem chata, né? Você vê que aquele, essa parte de pilha, na minha opinião, né? Ó, positivo, negativo, tal, tal, tal. É só uma questão de você seguir o que ele pede, né? Positivo da pilha. Tem um macetinho chato para você tá usando ele. Fechou. Ele é, particularmente, ele é leve, assim, não é um flash pesado. Um flash bem leve até para você usar. Coloca pilha, claro. Colocou pilha e fica um pouquinho mais pesado. On off, né? Botãozinho do on off dele para você acionar. Simplesmente se segura apertado. Acendeu, dá o apitinho dele. Se você olhar aqui, ele tá mostrando, ele tá em S1, né? E você troca o modo S1, S2. Isso aqui é para quando você quer trabalhar com ele como escravo, um do outro, por exemplo, entendeu? Modo TTL, que é o modo automático da câmera, tá? Esse é manual, né? Modo manual para você regular teu flash como você quer, de acordo com a câmera, né? O que você quer fazer aí, trabalhar velocidade, abertura e tudo mais. Multi. Esse multi, provavelmente, esse sistema do multi é para você usar ele com rádio flash. Eu não tenho rádio flash, não tenho como demonstrar a função rádio flash, tá?
Mas em breve eu quero ver se eu compro um, daí eu tenho como mostrar ele com mais tranquilidade. Então S1 e S2. S1 e S2 você pode estar usando ele para... Por exemplo, eu posso acionar o flash utilizando o pop-up da câmera. Né? O flash pop-up da câmera sem problema nenhum. Esse piloto, né? Eles façam que o flash acione, né? Apertando o piloto, você faz aquele chamado pré-teste, assim que o pessoal chama, né? O bacana dele é que ele carrega muito rápido. Ele leva aí cerca de 3 segundos para recarregar o flash. Então você usa, a recarga dele é muito rápida. Com essa recarga rápida, você consegue estar rapidamente tirando várias fotos. Né? Tira uma foto, já consegue tirar outra rápido. E para quem está em evento social, sabe que a velocidade do flash é muito importante. Claro que ele não é um flash profissional, um flash Yongnuo, né? Yongnuo, acho que é assim que pronuncia. Eu comprei esse Speedlight 4682. Eu comprei dois deles para trabalhar, um como escravo, inclusive. Tem um detalhe bem interessante, que o preço dele, né? Aqui no Brasil você vai comprar um flash desse aí na casa de 300 e poucos, 400 reais. Comprando direto da China, você vai pagar 200 reais aproximadamente nele, mandando vindo da China. E é o mesmo flash que você tem aqui, tá? Então é bem interessante. Então essa função S1 e S2 é para você trabalhar ele como escravo. Tá, então eu consegui já usar esses dois flashes acionando-os pelo meu pop-up da câmera, né? Que é aquele flash embutido que vem em cima da câmera. Tá, vou fazer um teste aqui e vou mostrar para vocês. O TTL, que é um modo normal, você coloca ali, ele faz toda a leitura automático na câmera e tudo mais. Tá, vou mostrar aqui algumas coisinhas aqui para vocês. O que eu vou fazendo agora? Estou com os dois flashes, ambos estão em S1 também. Tá? Se você conseguir ver aqui, não sei se vai dar para conseguir enxergar direitinho. Tá? Deixa eu virar para cá. Vou acionar o piloto de um deles, os dois vão disparar. Tá? Então os dois dispararam. Ou seja, os dois estão conectados juntos, os dois estão ligados. Um, digamos assim, é escravo do outro. Tá? O que, que eu vou fazer? Deixarei os dois aqui. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Aí só fica mais fácil a visualização. Os dois. Ok. Pegando a câmera. O que, que eu vou fazer? Vou simplesmente vou acionar o flash pop-up da câmera. Né? Esse flashzinho que vai em cima dela aqui. Acionando o flash pop-up. Fazendo com que ele transformando, digamos assim. Agora ele vai estar comandando os dois flashes. Ok? Então vou acionar ele aqui para tirar a fotografia normal. Ok? Ó, e eu consegui fazer com que os dois aqui também acionassem. Não sei se vai conseguir ver legalzinho isso aqui. Não sei se dá para ver direito. Ok. Com isso eu acabei usando três flashes ao mesmo momento. Ok? O flash pop-up e mais os outros dois flashes, utilizando os dois como escravos da minha câmera. Do flash pop-up na câmera, tá? Então é um flashzinho bem bacana, um flash simples, é um flash mais barato, é um flash para quem está começando aí, tem a possibilidade de estar comprando, e até para quem já está trabalhando profissionalmente há mais algum tempo aí e tal, você pode estar usando ele sem problema nenhum, como um backup, né? Para poder estar usando e fazendo alguns eventos. Por exemplo, vou desligar um deles aqui. Para desligar, você só simplesmente o mesmo botão que você ligou, se você clicou para ligar, tá? Você vai segurar ele apertado, ele aparece lá em um GNU e apaga o visor. É o mesmo botão que liga e desliga. Pezinho, deixa eu tirar ele aqui. Essa base, ela é encaixada através de uma sapata. O legal é que embaixo ela tem como prender no tripé, ela tem o furinho de rosca aqui, vamos dizer assim, né? Vou encaixar o bicho aqui. Vou colocar ele no modo TTL, só pra você tá vendo aqui, ó. TTL. Tá? Vocês conseguem estar enxergando ou não.
Tá meio ruim a visualização por causa da claridade. Modo TTL, tá? Então vou usar aqui. Vamos lá, deixa eu ver se vamos dar certo. O que que ele faz aqui? O TTL dele... Ah, peraí, deixa eu regular aqui a câmera. Tá. O que que você faz aqui? Aqui na frente existe esse sensor, que é o sensor do modo TTL. Tá? Esse é o sensor que vai fazer com que ele te dê o foco para você poder... aonde ele vai fazer a leitura do TTL. Tá? Então essa leitura do TTL que ele vai fazer vai ser através disso aqui. Desse pontinho aqui que ele está mostrando, pro que eu estou mostrando para você. Ok, só para fechar o nosso tutorial, minhas primeiras observações aqui, a minha, posso dizer assim, a minha opinião referente ao flash Yongnuo YN4682. Tá? Tenho dois flashes desse, achei o flash, pontos positivos dele, leve, muito leve, tanto com pilha quanto sem pilha. Ele não é pesado, comparando com outros flashes aí que a gente tem no mercado, próprios flashes Nikon, se você utiliza Canon, os próprios flash Canon são mais pesados que ele. O preço dele é um preço bom, principalmente se você conseguir comprar ele de fora, só que tem que esperar aí 60 dias, aí, às vezes até um pouco mais, para receber o flash, mesmo que você tenha que pagar as taxas, ainda ele sai mais em conta que comprado aqui no Brasil. Tá? Então é um flash que tem preço bom, ele é leve, ele é um flash que você pode trabalhar ele tanto profissionalmente como amadoramente. Você pode estar utilizando esse flash, por exemplo, você usa ele como backup, né? Você pode ter teu flash lá, teu SB600, SB800, SB900, um flash mais caro, flashes aí que custam uns 800, 900, 1000, flashes bem caros mesmo, mas você pode ter ele como backup, né? Dentro do teu case. Eu acho que ele como backup também é um excelente compra que você vai estar fazendo. Como flash principal também funciona? Funciona muito bem. Já fiz alguns eventos com ele, depois que eu comprei, que eu fiz a primeira parte do tutorial, acabei fazendo alguns eventos e achei ele sensacional. Flash realmente muito bom. Claro, tem suas limitações? Tem. Ele não tem tanta potência de flash contra outros profissionais. Uma coisa que eu não gostei dele é que é muito plástico, né? Talvez por isso ele seja tão leve, mas muito plástico. Uma questão que eu não gostei um pouco foi essa tampa aqui, né? Essa tampinha do... onde coloca as pilhas. Eu achei uma tampa com as pilhas na hora de fechar. Me dá a impressão que ela vai quebrar, que ela vai estragar com muita facilidade. Mas no mais, a minha opinião, utilizando esse flash, eu digo, eu tenho dois flashes desses. A gente tem utilizado ele já com certa rotina, né? Eles têm batalhado bastante. O consumo de pilha deles... até o momento são um consumo bom, né? Consumo bom, não ter me deixado na mão referente a consumo de pilha. Preço, leveza e a qualidade dele é razoavelmente bom. Tá? Não é um flash sensacional, não é um flash sensacional, mas é um flash razoavelmente bom. Então para você que está comprando, está querendo ver o tutorial aí, é só um basicão, só para começar, ok? Gostou? Dá um joinha aí embaixo aí, dá um ok para a gente... tá sempre podendo fazer e criar mais tutoriais, ok? Professor Carlos aí, um abraço a todos, muito obrigado.